é a lateral. Por que eu falo que é a lateral? Porque tu tem que fazer os encaixes, tirar as marcas, então se torna mais trabalhoso. Beleza, bora fazer aqui o encaixe da aresta. Eu venho aqui, ó. Eu tenho que ver essa parte da marca batendo aqui na minha lista, ó. Então eu vou inserir o pente, ó. A ponta entra, eu jogo pra fora e empurro a parte aqui, ó. E venho cortando aqui, ó. E agora eu vou levantar pra cima, ó. E mais um pouquinho, ó, mais um pouquinho, mais um pouquinho. Olha só o jeito que vai ficando, ó. E eu tenho que fazer isso repetidamente. Eu não posso fazer uma vez. Ah, fiz uma vez, tá bom? Rapaziada, não é assim que se trabalha. Cortar cabelo é arte. É que nem tu tivesse esculpindo. Esculpindo, né? O cara faz aqui. É detalhe. É detalhe que faz a diferença, ó. Olha só. Coloca a pontinha, ó. Bota pra frente, ó. E empurra a parte de trás, ó. Isso aqui, pessoal, eu faço em todos os meus clientes. Entendeu? E dá certo. Você vai fazer e vai dar certo, ó. Vem aqui, ó, na divisão. Ó. E venho novamente, ó. Olha ele aqui, ó, passando, ó. Ó. Ele vai saindo, ó. Ele já tá tendo encaixe. Ó, isso, tá começando a aparecer o encaixe, ó. Vem na marca, ó. E vem, ó. Eu tenho que vir várias vezes, rapaziada. Várias vezes. Não é só uma vez, ó. E é o biquinho da tesoura que trabalha muito. Vocês estão vendo que é o biquinho? Ó. Vem aqui, ó. E sempre prestando atenção na linha pra ver se o cabelo do topo não tá passando. Ó, vem aqui, ó. Ó. O que eu vou fazer aqui agora? Eu vou usar um pouco da dentada. Nessa parte aqui, ó. Vocês viram, ó. Ó. Efeito da dentada, ó. Tinha uns pessoal pensando, ah, tu não usa tesoura dentada. Só em alguns tipos de cabelo. Entendeu? O cabelo dele aqui é um cabelo volume. Tem volume. Ele dá volume na aresta. Entendeu? Olha só a diferença que já vai dando, ó. Aí pulindo. Beleza? Bora pro outro lado, vou pegar minha tesoura normal agora. Ó. Eu deixo sempre a parte da coroa por último. Vou fazer esse encaixe agora. O mesmo sistema, rapaziada. Entra a ponta, ó. Jogo pra fora. Ó. E vem levantando, ó. Tira a ponta, joga pra fora. E vem levantando. Ó, joga a ponta, ó. De novo. A ponta bate no couro cabeludo. Depois que o cabelo bate na marca, eu jogo pra cá, ó. Corto e empurro no couro cabeludo, ó. Ó, e vou seguindo reto, ó. Olha aí, ó, como é que vai ficando, ó, encaixa. Vai aparecendo. E isso, rapaziada, é repetidamente, várias vezes. Não é fazendo uma vez que vocês vão encaixar, não. Tem uns pessoal aí que... Só quer fazer uma vez e já quer pro corte ficar show, encaixar? Não, rapaz. Que serviço porco é esse? Bora trabalhar direito. Vocês não querem fidelizar o cliente? Ó. Vem aqui, ó. E onde você vê a marca tá aqui, ela tem que bater aqui, ó. Não é rapidez, não. Tem gente que quer ser o flash. O cara tá iniciando hoje, quer cortar rápido. Não sei pra que essa violência toda, ó. Vem aqui, ó. É sem pressa, rapaziada. Pessoal, ai, corta em 10 minutos, 15 minutos. Entendeu? E cortar com qualidade. Vou vir com a dentada novamente nessa parte aqui, ó. Mas eu vou explicar pra vocês um negócio aqui, ó. Que muita gente ainda não tá entendendo. Vocês repararam que essa aresta, ela é um pouco mais cheia do que a de lá? Observe, ó. Como ela é um pouco mais cheia. Tá vendo? Que ela é um pouco mais cheia do que a de lá. Porque essa aresta aqui, ó, é do caimento. O cabelo dele cai pra cá. Então, aqui tem que estar mais cheio. Pra suportar o caimento e não dar aquela marcação. Ó.
para fazer aqui a coroa, a gente finaliza aqui essa parte da conexão. Ó. Sigo reto. Ó, mesmo sistema. Eu vou fazer o acelerando. Vamos vendo. Novamente, ó. Repetidamente, eu repito esse processo, ó, sempre penteando o cabelo. Sempre vendo pra onde o caimento, o cabelo tá caindo, ó. Sempre penteando o cabelo do cliente, ó. Olha, cai pra cá, ó, já vou vendo, ó. Porque como é que é a coroa, eu já vou ajeitando essa coroa, eu já vou preparando ela. Ó. Como é que ela tá ficando, ó. Aí qual é a sacada aqui da coroa? Eu venho aqui, ó. Ó, jogo aqui, ó. Puxo pra fora. Eu já vou cortando num ângulo de 90 graus. Eu puxo o cabelo pra fora. E os que for passando, eu já vou cortando pra ficar show, ó. Show de bola. Vou pintar novamente, ó. Vou jogar pra cá também, ó. Pra mim já fazendo esse encaixe, ó. Venho aqui, ó. Jogo pra fora, ó. Sempre no ângulo de 90 graus, ó. Olha o encaixe que vai fazendo, ó. Entendeu? Depois da aresta, vocês têm que ajeitar a coroa. Aí, por último, é o topo. Ó, tá vendo o encaixe que tá dando? Ó. Na manha. O outro lado, como é que tá ficando, ó. E esse lado é mesmo sistema. Vou jogar todo pra cá o cabelo, ó. Vendo que ele marcou. E vem aqui, ó. Ó, aí joga meu dedo para fora. Um ângulo de 90 graus. Vou pentear todo ele, ó. Conforme o redemoinho, ó. Conforme o caimento do cabelo dele, a gente penteia. Ó, pra gente não cortar e nem agredir o cabelo dele. Ó, ó as marcas que ainda tá, ó. A gente tem que vir tirar. Porque vai ficar. Se cortar cabelo, rapaziada, vocês sempre vão voltar pra ajeitar onde vocês acham que tá pesado. Não é porque eu já passei a máquina que eu não posso voltar. Tipo, eu tô cortando. Se eu ver um detalhe que tá marcado, eu vou voltar. Entendeu? Porque aqui tá a nossa marca. Aqui tá o teu marketing, ó. Na cabeça do cliente. Porque onde ele chegar, se o corte estiver bem feito, pode ser que apareça alguém. Ah, tu cortou aonde? O corte tá legal, tal. Como já aconteceu bastante. Já teve, eu tive muita indicação por causa disso. Ó. E a melhor indicação que tem é a boca a boca. Indicação melhor do que essa não, a cliente ela nunca serve. Ó. A lateral do cabelo dele tá cortada, eu vou cortar agora o topo. É. Que é pra tirar médio, pequeno, médio, baixo. Tira médio. Tira médio, né? Eu vou tirar médio. E vocês observam que praticamente eu matei aqui o corte. Já cortei lateral. Quando é que tem, eu vou cortar. Eu vou cortar só isso aqui, ó. O topo. Só o topo agora. Antes de cortar, eu vou me descer todo o cabelo, ó. Dele.